embarrassed to invite your coworkers over? Escuta só esse doido. O que tu acha da pegada? Parece de boa, eu acho. Pelo menos o meu ouvido não tá sangrando. Sabe por quê? Técnica de segunda classe. Mas o sentimento, isso é que conta. O cara tá sofrendo, mal aguenta o tranco. Olha lá, dá pra ver. Podia ter mais presença de palco, a digitação tá toda errada, perde o tempo da música toda hora, mas até que serve. Tu é bom mesmo de fazer elogio, hein? Foi assim que tu começou? Artista de rua cheio de sonhos? Até parece. Não tinha tempo pra brincadeira, não. Eu tava muito ocupado fazendo revolução. Seu fodão pode valer a pena. Pô, se tu quer agitar o mundo, ele tem que te sentir primeiro. E tu paga por isso. Se as tuas letras falam merda dos corpos das gravadoras, quem vai fechar contigo? Se desistir dos seus ideais, não tem Edinho que compre de volta. Tá bom, neném. Pelo menos tu fez uns shows. Eu vi essas memórias tuas. É isso aí, a gente tocava onde dava. Parques, fábricas antigas, clubes subterrâneos. Desde o início eu tinha plateia. Algumas gravavam nossa parada e nem sabiam quem a gente era. Então quer dizer que tem uns bagulho da Samurai zanzando por aí. Sinto o cheiro de Adinho. Não sabia que tu era tão materialista. Eu quase chorei. Quase. Enfim, acha que aquelas gravações ainda existem? Depois de tanto tempo? A Rainbow Cadenza é pertinho daqui. A gente se matava de tocar lá. Lugar massa. Lá tá cheio de gente com cabeça firme. Talvez saibam de alguma coisa. Johnny, acho que transformaram teu lugar massa num restaurante. É, e o capitalismo vence mais uma vez. Ponto pro outro time, hein? É por isso que não se traz guerreiros caídos de volta. Cedo ou tarde, eles vão ver tudo pelo que lutaram se tornar um poço de merda. Fala aí. Tu tá ligado na Rainbow Cadenza? Ah, não. Mais uma. Tu não é muito nova pra gostar disso? Como é que é? Eu juro, todo dia aparece um velho chateado usando couro aqui.
perguntando pra onde foi a boate. E eu tenho que ficar repetindo que os corpos compraram ela há uns 20 anos. Eu tinha era que colocar logo uma placa. Tá ligado em alguma gravação da época da Rainbow Cadenza? Tipo, sei lá, coisas da Samurai? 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 Ah, aquele diabão vermelho com fundo preto? É, tô ligado, sim. Tem um tchum que aparece às vezes usando essa camisa, pagando de trouxa com um bando de maluco aí. E por acaso tu sabe onde eu encontro ele? É só voltar pros anos 20. Bom, sei lá. O cara tá sempre por ali, naquele mercado. O que ele vende? Moranguinho orgânico com creme. O que, que tu acha? Ele vende umas fitas jurássicas de umas bandas indie antigas pra caralho. Ninguém sequer nunca ouviu uma delas. Já é, valeu. Ué, tô atrás de uns sons irados. Tem laser pop aí? Alguma parada das As Cracks? Eu não tenho essas merda aqui, não. Tu tá querendo música boa ou música de baitola? Relaxa, meu tchum. Tô zoando. Laser pop? Merda de laser pop. Aqui, no meu estante. Ouvi dizer que tu tem música decente aqui. Que decente quer dizer? Tenho Cartesian Dualist? Coisa do Eurodyne, Tainted Overlord. E da Samurai? Chuchu, nem precisa perguntar. Never Fade Away, Dancing the White My Ex, Chipping In. Pode escolher. O Silverhand era foda, um puta messias do rock. Eu daria de graça os discos deles, mas daí eu passaria fome. Ia lá, o fã número um do Silverhand. E com orgulho, os roqueirinhos de hoje em dia não chegam nem aos pés. O Silverhand era pica demais pra eles. Silver? Quem? Eles eram pica, dono. Pica. O cara agitou os fundamentos do mundo core. Ele morreu pelos seus ideais. E ele ser meio terrorista não importa nada? Blaze our way down the rebel path. Quero um treco bom de verdade. Umas gravações do primeiro show da Samurai. Foda-se! Tu não faz ideia do que tá pedindo. Não faz mesmo, já que tu é tão de boas assim. Eu não sei como tu descobriu as gravações, mas esquece. Não dou elas pra qualquer ignorante que aparece. Eu não sou poser não, rapá. Eu sei de tudo sobre o Silverhand. Então, me impressiona. Eu sei o que ele disse pro Kerry pela última vez. Chamou ele de cagão. Disse pra ele parar de ser assim. É, claro. Posso pensar em milhões de papos que tiveram, sem testemunhas. Eu costumava vir aqui quando ainda era Rainbow Cadenza. Queria muito ter uma lembrancinha daquela época boa. Para de mentira. Tu é jovem demais pra lembrar dos primeiros shows da Samurai. Não tem nem ruga nessa tua quiroche aí. Aí, as aparências enganam. Como tu sabe que esse rostinho lindo não é um implante? Tá legal, trouxa. Como acabou o terceiro show da Samurai? Aí, Johnny. Arrasta essa tua bunda digital pra cá. Me diz o que falar. Que tal isso? Vai se foder pra lá, Via. Eu não sou teu cachorro, não, porra. E aí? Tenho mais o que fazer. Johnny, por favor. Dá pra parar de dificultar a minha vida, que já não tá tão fácil? Como é que eu posso dar uma resposta inteligente pra uma pergunta idiota? É tipo chutar um cachorro. Um cachorro cego. Tu sempre pulga desse jeito? Fizemos nosso terceiro show na Cadenza. Rolou um incêndio lá. Os retardados tentaram apagar com cerveja.
O afro da Dani tostou. Ela usou peruca um tempão. Nunca descolou um cabelo high-tech. Peraí. Agora eu lembrei. Rolou um incêndio. Tadinha da Dani e do cabelo dela. Quase me esqueci. Soube que foi o Johnny que iniciou um incêndio. Jogou fora um cigarro ainda aceso. Ah, porra nenhuma. O cigarro era do Carrie, com certeza. Mas aí, quem faz cagada é sempre o Johnny, né? Ainda não acredito que tu tava lá. Mas que se dane. Só fã de verdade ia saber de uma parada dessa. É, enfim. Tem que educar os pimpolhos, né? Vamos ver o que o tio tem de especial. Vai, pode olhar. Muito obrigada. Ó, fica! Espalhe a boa palavra do Silverhead. Morte aos corpos! Dizem que o tempo é o melhor professor. Achava que era verdade. Olha pra aquele cara, 60 e ainda vivendo em 2020. O cara é mó tiete. Não tá feliz por conhecer ele? Eu explodi a Torre Arasaka em pedacinhos e ela ainda tá lá. A mesma merda. Não quero pessoas presas em rotinas, presas no passado. Eu quero que elas mudem. Elas e o mundo. Quer forçar eles a mudar? Não dá pra sair explodindo geral igual a torre. E a música é a resposta? Se liga. O véio sabe todas as letras das músicas, mas não entende nenhuma delas. E tu prefere massacrar um bando de gente, então? E quem não tem culpa de nada? Talvez eles não queiram mudar. Deixa pra lá. Tu quer tirar essa escolha deles? Pode ser um bando de cuzão que paga de bonzinho. Pode ser uns imbecis. Porra, eles têm que acordar, caralho. O júri só precisa decidir como.
Você é bom te ouvir. Finalmente. Já faz tempo desde que nos falamos. Desde que o Jack faleceu. Como que você tá? O que tu acha? Meu rito está morto. Mas eu tô aguentando. Tô ligando pra oferecer minhas condolências. Oferecer condolências? Jesus Cristo, vi. Tu morou na nossa casa. Tenha a decência de não me tratar como uma estranha que acabou de conhecer. Eu ia te ligar. Preparei uma ofrenda pro Jaquito. Ele não pode ir embora sem uma despedida de Ben. A cerimônia vai acontecer no Coyote Cojo. Muitos amigos estarão lá. Fechado, Mama Wells. Estarei lá. Nunca duvidei da sua persona. Aí te vês, Ben. Considere esse o seu dia de sorte. Pacífica te chama para te demonstrar todo o seu afeto. Trouxe alguma coisa para mim? Bom, como eu disse, o que você estiver vendendo, os Vodus não estarão interessados. Mas eles precisam de outras tarefas. Então eu te indiquei. Faça um bom trabalho e você vai conseguir falar com a Brigitte. Que trabalho que eles querem? Ué, vai ficar escondendo coisa de mim agora? O contato vai te passar as informações. Ele não me passou nada. Eu fiquei com a impressão de que eu teria que pagar para ele falar. Então, com quem eu falo e como? Vá na capela em Sluan e procure o altar lá. Alguém vai falar contigo, fazer um sinal, algo meio sinistro. Beleza, valeu.
falaram de sangue novo em Haywood. Sebastian Ibarra. Mas me chamam de padre. Vê, prazer te conhecer. Eu gosto de pessoas que dão valor ao respeito. Vamos nos falando, Vê. Posso ser o que você quiser. Que coragem, hein?
Temos que nos livrar da mesa da sinuca. Sério? Ela é enorme. E daí? E se a gente empurrar pro cantinho da parede? Muito bom te ver. Sente-se. Sente-se. Quer uma cerveja? Até que cairia bem. Salute! Muito tempo se passou. Como estás?
Já estive melhor, sinceramente. O que houve? Naquela noite que o Jack faleceu. Digamos que as coisas mudaram desde então. Sei como te sientes. Todos lo sabemos. Estou no meio dos preparos de uma ofrenda. Ainda há muito que fazer. Ofrenda? Que é isso, afinal? Amigos, família. Uma grande reunião para celebrar a despedida, nossas memórias. E nós levamos coisas que eles amaram na vida e o que podem precisar no além. Cerveja estaria no topo da lista do Jack. Cerveja é o que não faltará. Eu posso te ajudar. Graças, meu bem. Mas eu me viro. Basta tu aparecer para se despedir. Eu quero participar da cerimônia, mas quero fazer isso direito, de acordo com a tradição. Uhum. Mas alguma coisa para botar na cesta que faria jus à memória dele. Não me vem nada à cabeça. Mas seu coração está no lugar certo, Rita. Não se preocupe. Leve alguma coisa simbólica. Procure na garagem dele. Seu passado tá tudo lá. O Jack tinha uma garagem? Ele usava para a moto dele, principalmente. Mas há pouco tempo ele se mudou. Tu vai achar alguma coisa, com certeza. Não tem problema eu mexer nas coisas dele? Me irrita, por favor. Ele se foi. E os funerais são para os vivos e não para os mortos. Tome a chave. Obrigada, mama. Ah, tudo bem, Vé. Tu tem respeito. E eu admiro isso. A garagem fica na República. Hasta luego. É Guadalupe Welles. O Coyote. Sim. Quero uma entrega especial. Cerveza. 12 engradados. Uma dúzia da de gengibre. Tequila. Ah, merda. Uma dúzia também. Sim, limão também para comer. Considere-se convidada. Até já, então. É Guadalupe Welles. O Coyote. Sim. Quero uma entrega especial. Cerveza. 12 engradados. Uma dúzia da de gengibre. Tequila. Uma dúzia também. Sim, limão também para combinar. Vámonos, atenda! Sou eu. Vou fazer uma ofrenda para Jackie. Aham. Não pode. Compreendo. Tchau. Vámonos, atenda. Sou eu. Vou fazer uma ofrenda para Jackie. Aham. Não pode. Compreendo. Tchau. Sim, sou eu. Estou organizando uma ofrenda.
Mijo precisa partir. Sim, considere-se convidada. Até já, então. Vámonos, atenda! É Guadalupe Welles. O Coyote. Sim. Quero uma entrega especial. Cerveza. 12 engradados. Uma dúzia de gengibre. Tequila. Merda. Uma dúzia também. Sim, limão também para combinar. Oi, Vê. Você tá sozinha? Essa não é a vizinhança mais segura da cidade, Misty. Eu sentava nessa escadaria quando era pequena. Agora, com 26, se eu... Você tá sozinha? Essa não é a vizinhança mais segura da cidade, Misty. Eu sentava nessa escadaria quando era pequena. Agora, com 26... Se alguma coisa fosse acontecer, não teria demorado tanto. O que você tá fazendo aqui? Sentando e esperando. E sim, esperando por ele, mesmo sabendo que ele nunca vai voltar. Atualmente, venho aqui passar o tempo. Uma hora, às vezes duas. Eu sei que é idiota, mas... Eu tô com saudade dele. Muita. Quer sentar, botar o papo em dia? Não é nada, idiota. É só... humano. É, eu acho. Vocês se conheciam há muito tempo? Metade da vida. Crescemos nas mesmas ruas. Nos víamos bastante. Mas nunca ficamos juntos. Até um ano atrás. Pois é. O melhor ano da minha vida. O Jack me falou muito de você. Sempre falava o quanto você era importante. Ele falou isso mesmo? Aposto que não foram essas palavras. Talvez. Mas era essa a intenção. Ele acreditava mesmo. Você chegou a conhecer ele, o verdadeiro Jack. Todo mundo achava que ele era um imbecil de cara feia, um perdido. Mas todo mundo estava errado.
O que você viu nele? Vou te falar o que ele me contou uma vez. Ele disse que levaria um tiro por mim, a qualquer momento. Mesmo que morresse. Um verdadeiro garoto de Haywood. Um homem com sonhos, ambições. Só que o preço foi a própria vida. Dá pra ver grande parte do passado dele aqui. Por que você tá aqui fora? Não tenho a chave. O Jack nunca te deu? Vocês não chegaram nesse ponto? Ele ofereceu, mas eu queria que ele tivesse um espaço só pra ele. A Mama Wells tá fazendo uma despedida pro Jack. Tenho que achar alguma coisa importante pra ele. Pode me dar uma ajudinha? Não sei se eu deveria aparecer lá, vê? Ainda é cedo? Não, não é isso. A Mama Wells e eu não estamos nos dando muito bem, na verdade. Ela não queria que eu encostasse nas coisas dele. Interferisse na memória dele, sabe? O Jack ia querer você aqui. É isso que importa. Vem comigo. Essa moto aí é bem maneira. Ele era muito maluco nela. Por quem os sinos dobram? Ernest Hemingway. O Jack sempre lia, antes de cada trampo grande. Ele disse que o cara que escreveu era tão sinistro quanto Morgan Blackhand. Você já leu? É bom? Eu nunca tive a chance. Seria um bom tributo pra oferenda. O que você acha que vai acontecer? Vê o que a gente está fazendo. E agora, hein? Trancado. Será que tem aqui? Esse era o covil dele. Onde ele dormia?
Deve ter outra chave. Vamos olhar em volta. Pode estar escondida por aqui. Ainda tá cheia. A favorita dele. Reserva estratégica. Nem vou encostar. Como assim? Por que não podes tocar na reserva estratégica, bah? Achei. O Jack adorava levantar peso, né? Ele dizia que era uma forma de meditação. Ele dizia que os pesos eram uma ótima companhia, que entendiam os problemas e que nunca davam um conselho idiota. Deve estar aqui desde 2020. Porque nenhum esconderijo é completo sem um pôster desses. Ele falava que era uma coleção. Não fazem mais hoje em dia. É por isso que estão escondidos aqui, pois é. Isso é uma mandala? Uhum. Ah. É, uma longa história.